Bem-vindo ao nosso canal de Curiosidades Animais. Hoje vamos explorar a fascinante vida das girafas, essas criaturas incríveis que habitam as savanas africanas. Então já deixa o seu like e se inscreve no canal para não perder nenhuma curiosidade. Então vamos lá! As girafas são mamíferos herbívoros e o animal terrestre mais alto do mundo. Elas podem atingir alturas impressionantes, chegando a cerca de 5,5 metros, com seus pescoços representando aproximadamente metade desse comprimento. Esses majestosos animais têm línguas azul escuras, que podem medir até 45 centímetros e são usadas para alcançar as folhas das árvores, seu principal alimento. Surpreendentemente, as girafas possuem uma espécie de válvula no pescoço que regula o fluxo sanguíneo, evitando que ocorram problemas quando abaixam a cabeça para beber água. Além de sua impressionante altura, as girafas são conhecidas por suas manchas únicas em suas pelagens, que variam de padrão e cor entre indivíduos e espécies. Isso as torna facilmente reconhecíveis e únicas. Outro fato fascinante é que as girafas são seres sociais, formando grupos chamados manadas. Nessas manadas, as fêmeas e seus filhotes formam laços fortes, enquanto os machos tendem a ser mais solitários. Entretanto, eles podem se unir em temporadas de acasalamento. Infelizmente, a vida das girafas também enfrenta desafios. Com a perda de habitat e a caça ilegal sendo ameaças significativas para sua sobrevivência. Por isso, é fundamental apoiar esforços de conservação para proteger esses animais magníficos para as futuras gerações. A dieta das girafas é composta principalmente por folhas de acácias e outras árvores de savanas. Para alcançar o alimento nas copas das árvores, as girafas usam suas longas línguas e língua prensil para agarrar as folhas e arrancá-las com habilidade. Essa dieta rica em fibras exige que elas consumam grandes quantidades de alimentos diariamente. A grande altura das girafas também as beneficia ao servir como uma vantagem em termos de visão. Elas conseguem avistar predadores à distância e com suas pernas longas e poderosas. São capazes de correr até 56 km por hora para escapar de ameaças como leões ou hienas. Outro aspecto interessante é a reprodução das girafas. A gestação geralmente dura de 15 a 16 meses. E as fêmeas dão à luz seus filhotes em pé, o que significa que os filhotes caem de uma altura considerável logo após o nascimento. A queda, por incrível que pareça, é importante para estimular a respiração e o início do funcionamento do corpo do recém-nascido. As girafas também têm um comportamento peculiar conhecido como necking, onde os machos usam seus pescoços como arma durante as disputas por território e parceiras. Eles se enfrentam e golpeiam o pescoço um do outro em duelos impressionantes, mostrando sua força e domínio. Em relação à comunicação, as girafas emitem sons baixos e infrassônicos, que são geralmente inaudíveis para os humanos devido à sua frequência muito baixa. Acredita-se que esses sons sejam usados para comunicação entre membros do grupo, especialmente durante a reprodução e para detectar predadores em potencial. Uma característica surpreendente das girafas é o seu coração extraordinário. Para garantir que o sangue chegue ao cérebro, apesar da longa distância do coração até a cabeça, elas têm um coração incrivelmente grande e poderoso. Esse órgão pode pesar até 11 kg e bombeia sangue com uma pressão alta o suficiente para superar a gravidade. Quando nascem, os filhotes de girafa, conhecidos como bezerros, são extremamente vulneráveis e são alvos fáceis para predadores. Por isso, as mães são muito protetoras e cuidadosas com seus filhotes. Os bezerros geralmente se escondem em arbustos ou grama alta durante o primeiro mês de vida para se protegerem de predadores enquanto suas mães estão se alimentando. A longevidade das girafas varia em seu ambiente natural, onde a expectativa de vida pode ser de cerca de 20 a 25 anos. No entanto, em cativeiro, com os cuidados adequados, elas podem viver por mais tempo. As girafas também têm papéis importantes em seus ecossistemas. Por serem herbívoras e se alimentarem de árvores, elas desempenham um papel crucial na poda natural das árvores e na dispersão de sementes. Isso influencia a estrutura da vegetação e a disponibilidade de alimentos para outras espécies animais. Infelizmente, a população de girafas tem diminuído ao longo dos anos devido à perda de habitat,
caça ilegal e conflitos com seres humanos. É fundamental que continuemos a apoiar esforços de conservação para proteger esses magníficos animais e assegurar um futuro sustentável para eles e seus ecossistemas. E assim concluímos nossa jornada pelo mundo encantador das girafas. Esses magníficos animais têm uma vida repleta de curiosidades e características únicas que os tornam verdadeiramente especiais. Desde sua impressionante altura e pescoço longo, até sua dieta especializada e comportamento social, as girafas continuam a nos maravilhar com suas adaptações evolutivas. No entanto, não podemos esquecer dos desafios que enfrentam, como a perda de habitat e a caça ilegal, o que torna a proteção e conservação dessas criaturas essenciais para sua sobrevivência. Como amantes da vida selvagem, devemos nos unir para garantir que essas maravilhosas criaturas, assim como muitas outras espécies, continuem a prosperar em seus ambientes naturais. Espero que você tenha apreciado essa jornada de aprendizado sobre as girafas e a riqueza da vida selvagem em nosso planeta. Continue acompanhando nosso canal de curiosidades animais para mais aventuras fascinantes. Até a próxima e lembre-se de proteger e respeitar a natureza que nos cerca. Juntos podemos fazer a diferença.